Eu não tô levando até agora, eu não fiz nada contra você. Vocês estão tentando me deixar nervoso, mas só isso, rapaz. Porque eu não fiz nada, só isso. Pelo amor de Deus, rapaz. Você tá vendo? Posso ficar em pé? Não, posso ficar em pé. Rapaz. Vai ser aqui mesmo. Tá, tá. Depois a gente resolve. Tá, tchau. Escreveu o veículo? Era prático e rápido. O que a tenente pediu para ele fazer, eu volto aqui a parabenizar a tenente, a Iane Borges. Mas qualquer cidadão, bota no ponto lá, por favor, do início. Qualquer cidadão pode ser abordado, amigo. Qualquer cidadão, você é uma pessoa de bem, qual é o problema? É abordagem, você não pode resistir a uma abordagem. Ela é autoridade nesse momento. Parabéns, Apoio. Como ele para, ele abordeu, o senhor vai acompanhar a gente. Tudo bem, aí eu posso ligar para meu pai. Posso? O senhor pode ligar, posteriormente... Meu pai é militar, licença, a senhora não tem direito de pegar no meu celular. Não tinha direito, mas o senhor vai acompanhar a gente da delegacia. Me volta, por favor. Chama aí o pessoal. Bota a viatura cá, o Melo. Melo, a viatura. Conduz aqui, por favor. Que vergonha, trabalho. Mas que vergonha, só tô com vontade de urinar, rapaz. Não, o senhor não pode me pegar. Não, não, o senhor não pode... Ô, minha senhora, a senhora tá fazendo... A senhora tá fazendo uma coisa errada, senhora. Bote aqui. Manhã, eu tô sendo preso aqui só porque eu queria urinar, mãe. Chame pai e mande vir aqui na Maralina, mãe. Só por isso. Eu tô sendo preso por isso, mãe. Eu tô sendo preso porque eu ia urinar, mãe. Só aqui. Chame pai um aí, por gentileza. Deixa eu telefonar, eu posso. Ele é o quê? Policial? Ele é pai? Chame pai, manhã. Eu falo. Chame pai. Mas chame ele, ele tá onde? Ligue pra ele. Olha meu celular, a senhora. Olha, a senhora vai se arrepender do que a senhora tá fazendo. A senhora vai se arrepender. Roberto, a senhora vai se arrepender do que a senhora tá fazendo. Eu vou. Ele me conhece aqui, senhora. Ele me conhece. Gente nascida aqui, rapaz. Roberto, olha que constrangimento. A senhora vai pagar tudo. Bom, parece que neste momento ele vai ser levado à delegacia. E tenta. Ainda consegue, né? Se soltar dos policiais, tentando mesmo. Olha, esse rapaz, primeiro que já existe um erro aí, né? Ele disse que iria urinar, aí a Leomari passou aqui e disse, porreta, ele pode morar aí e fazer xixi em praça pública? Primeiro que já é um erro. Ele, me parece que ele disse, eu queria fazer xixi. Rapaz, pelo amor de Deus, eu fiz o quê? Rapaz, mas é no meu trabalho, vocês filmando. Como é que eu vou representar no trabalho? Como é que você resistiu à prisão? Abordagem, na verdade. Beleza. Bom. A abordagem vai conduzir para a delegacia. Pronto, aqui, ó. Aqui, eu gostaria de convidar esse rapaz, que me parece que ele é um homem de bem, mas ele tem que saber as regras da polícia. Pô. Não interessa, se eu estiver passando no local e o policial disser, ô, Bocão... Mão na cabeça e abre as pernas na hora. Porque polícia é polícia, amigo. Autoridade aqui, ó. Qual é o problema? Quem não deve, não teme. Ele, com certeza, não deve nada. Agora, ele reagiu à abordagem. Por que eu não vou botar a mão na cabeça? Será que ele tem alguma coisa aqui debaixo da calça? O policial é treinado pra isso. Olha, eu quero convidar esse rapaz pra ele vir aqui. Tá? Ele é a tenente Iane Borges. Quero ligar pra 16ª pra saber a informação se ele se encontra detido ou não.